como ensinar o som das vogais para uma criança de 2 anos de idade. Então, nós devemos ensinar as crianças sempre usando o lúdico, sempre usando o brincar. Então, essa é a melhor maneira de começarmos a ensinar o som das vogais para uma criança que ainda é um bebê. Então, a primeira dica é usar músicas. Hoje nós temos muitos grupos infantis com músicas que abordam somente o som das vogais. Então, de uma forma muito bacana, com muito movimento, com dança que as crianças gostam, esses sons das vogais, eles são apresentados. Então, a primeira maneira bem legal de ensinar o som das vogais para um bebê de 2 anos é a partir das músicas. Uma segunda dica é ensinar esses sons a partir de contação de histórias em que se utilize a entonação do som das vogais. Então, quando você vai contando uma história e no meio do enredo tem algo que pena que isso aconteceu, então você pode enfatizar essa entonação do A que apresenta o som da letra em estudo. Então, você pode enfatizar da seguinte maneira: que peninha! Então, você pode, na contação de história que você está ali contando com o seu bebê, utilizando um livro, você pode fazer essas entonações apresentando o som das vogais, estimulando as crianças a identificarem esses sons. Uma história muito legal que eu criei é a história da abelha que queria beijar uma flor. Então, a história é assim: uma abelha estava voando pelo céu. Ela estava procurando uma flor para cheirar, para beijar, quando ela olhou para baixo e viu lá no telhado algo bem colorido. Ela desceu para olhar o que era, mas quando ela chegou lá, que viu bem de pertinho, não era uma flor, era um caracol no telhado. Que peninha! A abelha ficou tão triste, mas vendo a abelha triste, o caracol logo perguntou: abelha, por que você ficou assim? E a abelha contou: eu estava procurando uma flor para cheirar, para beijar, e não encontrei. Ele disse: lá embaixo tem um jardim cheio de flores. Vamos lá, eu vou te levar. E aí a abelha foi e encontrou muitas flores para cheirar e para beijar. Então, nessa história, foi apresentado o som do A. Então, você pode ir criando outras histórias que vai apresentando o som das vogais, usando aí a criatividade para estimular a aprendizagem do seu bebê. A outra dica é recorrer aos livros infantis que apresentem as vogais. E aí você vai mostrando as vogais e vai ensinando o som de cada uma delas. Vai brincando com esses sons e estimulando a criança, o bebê, nesse desenvolvimento. Por último, você pode apresentar atividades de pintura, de colagem, mostrando as vogais e enfatizando sempre o som. Lembrando que, em primeiro lugar, vem a apresentação dos sons e, em segundo, a apresentação da grafia. Vamos lá?